primeiro podcast Gabiruta. É! É! Muita cautela. Faltando alguém pra pôr aqui, ó. Faltando eu. Fernando tá querendo roubar a cortina da casa dos outros pra colocar de chroma key. Escritório. Nossa, fazer o Vanilla lá, vou ficar. Eu conheço o Vanilla, Ice Baby. O microfone do tio fica flutuando no meio do caminho, em vez de deixar ele escondido. O importante é que emoções eu vivi. Começa logo. Agora, começar o quê? O programa. Ué, mas já começou. O oferecimento Skol. Tá na roda, tá no seu redondo. Rapaz que eu tô seguindo lá que faz case mod, tem 12 vídeos, 126 mil inscritos. Sinal que ele faz alguma coisa que você não faz. Nossa, eu mudei o bagulho aqui, gente. Como é que volta? Fechou o Kelbas lá? Caraca, ô tio, não véio. Tem como você ficar quieto, cara. Meu Deus do céu, não consegue. Para de mexer, Edson. E nem tudo que se pode, se quer. Ou se quer, se pode. Entendeu? Entendeu? Quer, pode. Nem tudo que quer, pode. Pode, quer. Ah, é, por isso que eu pago a internet. Torcedor não, terceiro. Tô lendo bem pra caralho, hein. Eu acho que antes de você lançar o podcast, botar um óculos aí, ou aumentar a tela. Mano, curti muito a ideia do servidor. Quando estiver pronto, eu vou entrar lá, digo. Agora você vier com graça. Ai, não pode falar palavra no servidor, que eu vou tirar. Eu vou mandar um pra você, aquele vai tomar no... Ai! Não curti a ideia do podcast. Gostou não, digo? Tô nem aí pra você. Eu acho que faltou uma vírgula, porque ali na de cima ele falou que tá top. A edição tá mesmo parecendo Kelbas. Aí acho que faltou uma vírgula ali. Não. Curti a ideia do podcast. Tanto faz também. Olha lá, essa ideia do podcast eu curti muito e você deveria levar pra diante. Eu vou levar, cara. Eu vou levar mais pra frente. Vou colocar a câmera mais longe, entendeu? Falando em GTA, cara, eu tava vendo um cara fazendo Machinima. É Machinima. Machinima. Não, você quer vir no meu lugar, não? Paty. Eu não vou falar mais coraçãozinho do restart, que o Kelbas roubou meu bordão, aí parece que eu tô confiando nele. Nós que fazemos parte de um grupo seleto. Quem tá falando aí, Kelbas? Maravilhoso. Cada um contribuiu de uma forma. Fernando é o maior sanguessuga de bordão que existe no mundo. Ladrão. Ele assiste qualquer coisa, em qualquer lugar, ele volta falando igual o cara. Passou num pedacinho do Rio de Janeiro. Ele saiu falando, mas é mesmo, porra? Eu falei, que é isso? Nós passamos no Rio. Biscoito, queria comer um biscoito. É bom que você agora, com esse programa aí, podcast, já pode contratar também um maquiador pra poder fazer uma diferença aí. Já pode se candidatar aí ao Papai Noel no shopping. Fatality. Eu já tô quase pegando o ônibus de graça já. Filha da puta, só com 61, falta tempo ainda. Ei, nice. Espera só um minuto que eu já venho. Vou fazer necessidades especiais. Necessidades, efeitos especiais. Que aí você vai trabalhar de Papai Noel. E agora é bom que ninguém pode acusar você, porque você não vai precisar pôr as crianças no colo. Cada pandemia, Papai Noéis agora saíram dessa lista de procurados. Não é estranho, Kelbas? Pensa pelo outro lado. Quando a gente é criança, a gente fala, oh, que legal. Aí você cresce e você fala assim, vou pegar meu filho, mandar sentar no colo daquele velho ali, que é um cachaceiro, tá cobrando 200 reais pra ficar aqui no shopping. Pra bater uma foto. Aí quando você olha a foto, o velho tá com a cara assim, ó. Kelbas, só pensa bobeira. Eu não dou contas, não. Arthur, suspeitei que foi pelo X-Video. Eu vi um rapaz com uma sunga de elefante. É o Kelbas. A secretária trouxe mimi que checa. que delícia. Suja o bigode, Kelbas. Já tomou mimi que checa? Ontem, rapaz, mas... Não tinha sido um lagarto no liquidificador, não.
Veio um pelo no meio. Então, é. Pelo? Quase engasguei. A Paty mandou lá uma misericórdia. Ô, Paty, você tá aí, Paty? Eu nem vi, desculpa eu estar falando isso. Arthur, maneira aí, a Paty tá aí, ó. Um delay? Tá chegando agora o milkshake, não. Federal, você. Milkshake, Arthur. Para, Arthur, não dá corda, não, Arthur. tá meio doce isso aqui. Você sabe que vem, não pode, né? Dá diabetes, hein? Por isso que eu parei com o milkshake. Não, rapaz, usa adoçante, burro. Aquela uma mistura, o cheiro com adoçante, fica esquisito. Como assim? Não entendi. A Paty assiste lá na casa dela, na TV, na TV de 50 polegadas, na sala. Ela, a mãe, o filho e o Espírito Santo. Não, e o marido. Eu também. Bora, galera. Você tem um desse aqui, ó? Faz um superchat aí, ó. Pensei que ia fazer uma mágica, eu tava até esperando. Falei, essa é nova. Esse aqui, vira isso aqui. O Digo vai usar Linux agora? Ah, nada. Digo, hein, ninguém quer saber de Linux. Então, Digo, você viu, né? Seu canal de tecnologia não dá nada. Aí você gravou um vídeo dando um rolê de Fiesta, deu 4 mil bisus. Tô experimentando algumas posições. Ai, que delícia. Tem que cortar os três, cara. Vai. Não, é que eu não tenho tempo. Se eu tivesse tempo, porque o tempo que eu tenho, eu gosto de ficar à toa, entendeu? Então, se eu tivesse mais tempo, que não fosse esse tempo que eu uso pra ficar à toa, eu ia pegar os vídeos dele, editar tudo, ia dar um canal novo pra ele. Faltou o Fernando aí no meio. Ele tá no meio aqui. Fernando. Fernando, só uma pessoa que eu conheço que morava em Jundiaí deletou uns 8 canal. Não vou falar do Márcio, que ele não está aqui. Nossa, o Marcílio apareceu. Fecha o vídeo, tá moendo o carro. Nossa, eu assisto até hoje, morro de rir do Márcio. Ai, tem um cadáver. Onde sai disso aqui? Tá chovendo e o vidro tá quebrado. E agora? O trânsito de São Paulo, caótico. Vamos, a gente, vamos. Então desce e ajuda a empurrar. Ai, um cadáver. Um cadáver na ponte. Já não chegou, tá na hora de alegria. Nós estamos recebendo notícia da Inglaterra agora. Correspondente Janô, pode passar pra gente aí o que tá acontecendo aí na Inglaterra. Começou agora a cerimônia de comemoração do aniversário da Rainha Elizabeth II. Aniversário? Segundo ela, ela disse que não queria festa porque o marido dela morreu. Segundo ela, Elizabeth II, que segundo as pessoas da cidade, que segundo o jornal local também, deveria, segundo os repórteres, ser chamado de Elizabeth II. Entendeu que segundeira? Você já foi vacinado? Eu fui. Ana Lu tá rindo. Tô esperando ver se nasce um rabo ou cai um braço eu, no tio ali. Eu também fui vacinado. Tomei as duas doses, uma lapada só e outra na veia. Tomou duas juntas? Concretizar o crocodilo que o tio é, só falta mesmo o rabo. O cara é chato pra cacete, rabugento, o crocodilo é careca. Você já deu parabéns do Kelbs, é dia dele hoje. Como assim, dia dele? Dia do corno. Tira dente. Que merda. Nossa, eu pensei que tava igual a culpa do Cabral, mas eu vi que tá pior, viu? Tá pior. Aqui a culpa é do meu... É, ai, do Kelbs. É do Kelbs. Que isso? Janô, como tá a filhota? Ele já foi, Paty. Por causa do delay, você vai ficar sabendo só agora. 30 segundos depois. 30 segundos. 30 segundos. É meio minuto. É melhor se assistir a live. Nossa. Depois. É capaz da resposta chegar primeiro. Toma, opa, seu rabo. Você já viu que mineiro é tudo coisadinho, né? Gano. Kelbs parece o Fiuk. Que fuma pra cacete. Eu convidei o Dinho Ouro Preto do Capital Inicial. Quer dizer, eu não convidei. Só que tem 50%. É porque é da minha classe social, entendeu? E eu que fico jogando jogo retrô. É, corta isso aí, não coloca não. Eu tenho 50% de chance dele falar sim e 50% dele falar não. A gente precisava de um lugar pra se encontrar de vez em quando. Por quê? Eu faço vídeo de gabinete, metade dos seis não gosta de gabinete. Não gosta de Minecraft. Não gosta de GTA. Aí o que o Elbas faz de retrô? Metade dos seis não gosta. Cavaleiro do Zodíaco. Ai, aquele jogo másculo. Como assim? Não entendi. Fernando tá fazendo porra nenhuma. Se não. A gente não faz um negócio desse pra pelo menos bater papo com vocês, quanto tempo que a gente fica sem ver vocês? Fernando Kelbs, você pede pra ele cantar uma música, ele busca uma Elis Regina, que eu não sei da onde.
Nossa Ué. Senhora! Só porque esses dias eu tava cantando Alô, alô, maciano. Aqui fala é da terra. Ele tira umas coisas que não é da minha época. E eu fico pensando como? Aí o esquema, Kelvis. Gente, eu tenho que terminar de assistir minha série Smallville. Quem matou Sarah? Que merda. Você ouve Clara Nunes e assiste essa série. O Master errou quando ela pisou na areia. Clara Nunes. Tem samba. É Clara. Cadê o Nunes? Chinelo. Cadê o chinelo? Valeu, minha gente. Beijo pra todos. Valeu, tio. Vamos dar uma melhorada aí no programa que vai ficar bom. Esperamos você aqui, hein, Fernando? Digo, Zuzu, Analu, Pati, amo vocês. Menos o Digo. Digo não, só gosto. Valeu? Valeu, Kelvis. Viu, meu amigo? Valeu, meu querido. Exército. Quem sabe a gente consiga fazer uma edição dessa juntos novamente. Aí o som aumentou tanto que ninguém vai ouvir o que vocês estão falando. E mesmo graças assim, nós fica falando, entendeu? Por quê? Porque nós somos as pessoas que falam. E as pessoas afinal de contas, pode ser. Às vezes já é algo sujo.